Galera, e pra você que acompanha o canal JF Versus TV e quer conhecer um pouco mais o nosso canal também, clica nesse vídeo aqui embaixo, dá o seu joinha, não se esquece de se inscrever no nosso canal e compartilhar com seus amigos também. Pega uma banana aí. Mas cadê o macaco? Mas pode, dá banana. Olha lá o macaco, olha lá o macaco aí, ó. Olha o macaco aí, ó. Dá uma...